Menino, filhotinho, fica de atleta, filhotinho. Será que faz sentido submeter ao paciente a este tipo de dor? Na verdade, não. Não existe grande benefício. Não é preciso a pessoa estar sujeita a este tipo de dor para ter melhorias da sintomatologia. Portanto, de certeza absoluta, não é um tratamento que eu recomendo.